Olá pessoal, sou uma dica rapidinha. One thing I notice all the time when speaking with Brazilians in English is that they refer to the name of their country as Brazil. They'll say, for example, I'm from Brazil. E daí, qual é o problema? The problem is the name of your country in English isn't Brazil, it's Brazil. If you say Brazil while speaking English, it's the same as me saying Eu sou da England. Ao invés de eu sou da Inglaterra. Ou um americano dizendo eu sou dos United States. Ao invés de eu sou dos Estados Unidos. Então, enquanto está falando inglês, para de dizer Brasil e começa a dizer Brazil. Brazil. Aquele abraço e até o próximo.